Adair, esse corpo foi localizado por populares no município de Mata Roma, a 280 quilômetros de São Luís, e segundo a polícia, pode se tratar do empresário Franklin Luz de Oliveira, de 33 anos. Ele era morador de Chapadinha, estava desaparecido desde o último dia 10. O veículo do empresário foi localizado, carbonizado, queimado em Anápurus. Essas três cidades que eu falei ficam ali na mesma região. O corpo foi encontrado com R$ 7.000 em espécie no bolso, segundo as pessoas que localizaram esse cadáver. A polícia também informou que os familiares do empresário que estiveram no local afirmaram que a roupa no qual esse corpo estava vestido era parecida com a vestimenta que ele usava no dia em que desapareceu. O IML foi acionado e esse corpo foi levado para o município de Timon para que seja oficialmente identificado após exames. Volto com você no estúdio.